Preparado para dominar sua próxima entrevista de emprego? Hoje vamos explorar uma habilidade vital. Como se destacar em uma entrevista de emprego sem precisar falar muito. Você já percebeu que sua linguagem corporal, postura e apresentação têm tanto peso quanto suas palavras durante uma entrevista? Prepare-se para descobrir alguns segredos que o ajudarão a se diferenciar da concorrência e conquistar aquela oportunidade dos sonhos. Vamos começar! A importância da primeira impressão. Já ouviu falar que a primeira impressão é a que fica? Na verdade, os entrevistadores formam sua opinião sobre você em questão de segundos. É crucial causar um impacto positivo desde o início, começando pela sua aparência, postura e cumprimento inicial. Aparência profissional. Sabia que se vestir adequadamente pode ser a chave para o sucesso? Pesquisar sobre a cultura da empresa e adaptar seu estilo de acordo pode fazer toda a diferença. Lembre-se, é preferível estar um pouco mais formal do que casual demais. Linguagem corporal confiante. Mantenha uma postura ereta e demonstre confiança. Evite cruzar os braços, pois essa atitude pode transmitir desinteresse ou até mesmo hostilidade. Faça contato visual e sorria genuinamente para mostrar interesse e receptividade. Escute ativamente. Uma boa entrevista não se baseia apenas em falar. Demonstrar interesse genuíno no que o entrevistador diz é fundamental. Faça perguntas relevantes, demonstre atenção e absorva as informações com entusiasmo. Destaque suas conquistas. Quando for sua vez de falar, concentre-se em destacar suas conquistas e experiências pertinentes para a vaga. Seja objetivo e direto ao ponto, mas não deixe de transmitir entusiasmo e paixão pelo que faz. Pratique, pratique e pratique. A prática é a chave do sucesso. Faça simulações de entrevistas com amigos ou familiares para se familiarizar com o processo e ganhar confiança. A prática é a chave do sucesso. Faça simulações de entrevistas com amigos ou familiares para se familiarizar com o processo e ganhar confiança. Após absorver essas valiosas dicas sobre como arrasar na entrevista de emprego sem precisar falar muito, é hora de investir em sua preparação de forma abrangente e assertiva. Dominar as ferramentas essenciais do pacote Office é um passo fundamental para garantir que você se destaque não apenas pela sua postura e apresentação, mas também pela sua habilidade em lidar com tarefas do dia a dia de forma eficiente. Com a formação Pacote Office, você vai adquirir as habilidades necessárias no Word, Excel e PowerPoint, capacitando-se para criar documentos profissionais, organizar dados, elaborar apresentações impactantes e gerenciar comunicações de forma eficaz. Não deixe que a falta de conhecimento nessas ferramentas prejudique sua performance e suas oportunidades profissionais. Clique no link na descrição deste vídeo e garanta agora mesmo o acesso à formação que pode impulsionar sua carreira e abrir portas para o sucesso em entrevistas e no ambiente de trabalho. Prepare-se para brilhar em suas entrevistas de emprego e em todas as etapas da sua carreira, demonstrando não só sua competência técnica, mas também sua habilidade em se comunicar e se destacar em qualquer situação. O sucesso está ao seu alcance. Em resumo, arrasar numa entrevista de emprego requer mais do que palavras. Sua comunicação corporal, postura e presença são fundamentais. Lembre-se de causar uma excelente primeira impressão, manter uma comunicação confiante e demonstrar entusiasmo genuíno. Com essas dicas, você estará preparado para brilhar em qualquer entrevista. Agora assiste outro vídeo aqui do canal. E até a próxima, pessoal! Tchau!